Fala oi. Oi. A Yamaha. Nossa Yamaha nova, né? Box do Estevão. Lá no toquinho que o tio Osso vai correr, do Gabriel. Número 4. De te esquecer, até que foi fácil, eu tô legal assim. Mas que eu tô querendo mesmo enganar, fica difícil até chato de evitar. Sentir o fogo meu se misturar com o seu. Quando eu ajudo essa briga lá do já era na noite. Vem cá. Eu e você, já sei o resultado. E a MX-3 preparando para entrar na pista. Freio de largada. Segundos para o procedimento de largada. Pode preparar o seu coração, emoção para você. Copa Arena Racing de Motocross, 12 minutos mais 2 voltas. Sobe a placa de 15 segundos. A partir de agora aumenta o giro do motor, aumenta a emoção do do Brasil. Categoria Nacional A. Vamos acompanhar para ver quem é que larga na ponta. O pilão vai ter. Você vai ficar aqui. Pra trás, onde eu vou contigo, ninguém nunca vai.
tudo vai ficar bem. Vai esquecer nunca mais. Hoje eu vou contigo, ninguém nunca.